Tá fazendo de propósito? O quê? Fala pra porra, né? Seu pai mais queria. Quer jogar? Não é a Uau. A Uau é a Kate Moisés. Não é a Uau. Não tem nada de Uau. É a Uau, caramba. Não é a Uau. Não é a Uau. É, você não sabe. Agora eu perdi. Cadê o negócio que eu tava mexendo? E a cara dela? Tá entendendo tudo, né, Amanda? Você tá entendendo, filha? Não é a Uau. Não é a Uau. Dá tchau, Amanda. É a Uau do seu irmão? Dá tchau.